E aí, sobreviventes, como é que vocês estão? Tudo de boa? Sejam bem-vindos de volta ao Planeta Crap. E a gente está na luta aqui para fazer subir os nossos índices. Vê que estou sempre colocando mais armários, mais coisas aqui, para ir guardando o material, né, gente? E hoje a gente vai tentar fazer subir a temperatura. Vamos seguir aqui o que que a gente vai tentar fazer, né? Muito bem. O que que a gente precisa? Nada se toca, como sempre que eu falo, sem energia, né? Nós precisamos de energia. Precisa do extrator de minério T2, senão não pega o material que vai para fazer os geradores e essas varas de urânio. Então nós precisamos aumentar a pressão, certo? Muito bem. Nós estava trabalhando com a pressão esses dias, tanto é que eu botei aqui, dá para ver aqui que eu botei aqui essas perfuratriz, né? 39, broca. Eu não botei pouco. E se vocês olharem aqui a minha pressão, ali ó, tá parada em 11, né? Então acontece o quê? Nós precisamos liberar então o negócio de pressão T4, que seria isso aqui, ó. E a pressão T4 libera com calor. Sempre tem uma escapada para tu fazer alguma coisa, né? Então libera com calor, né? Claro que libera com calor quanto? 41 pk. Né? Nós estamos com calor aqui 7 pk. Então, nós vamos fazer subir esse calor hoje. Como que a gente vai fazer subir o calor? Por exemplo, esse gerador T3 que eu tenho aqui, ele gera 28 de calor, tá? E consome 17 de energia. Esse aqui gera 538. Então, é um desses aqui que eu boto lá fora vale por todos esses outros aqui que eu tenho aqui dentro. Então nós vamos desmanchar esses aqui dentro e vamos colocar esses aqui lá fora, tá? E ele consome 51 de energia, né? Nós só temos 50, mas só que se a gente desmanchar os outros, eu acho que vai funcionar melhor, né? E vamos ver aqui, vamos dar uma olhada se o calor, ele não... O calor tem 7 pk, né? 7,33, o que tá indo bem é a nossa biomassa, ó. Por quê? Porque eu coloquei muito, né, para subir o oxigênio, eu coloquei bastante desse gerador de alga T2, né? Muito bem. Então vamos desmanchar esses aquecedores aqui de dentro, né? Eles geram aquele pouco de energia e vamos botar lá fora. Não. Um, dois. Isso aqui tá me atrapalhando. Esses aqui tá para pôr dentro de casa, ó. Olha quantos eu tinha botado aqui para tentar gerar o calor. Aí vocês viram que ele não tá funcionando. Porque é muita diferença, tá? Então vamos ver o que que vai fazer os outros grandes aqui. Até não vai esses minérios. Deixa eu guardar esses minériozinhos aqui que eu peguei. Nem é cobalto, né? Magnésio. Não, é titânio. E silício, né? Titânio. E assim me sobra uns alumínios, né? Vai ficar coisinha no chão aqui. Vamos pegar. E devolver quantos que eu vou fazer dos outros, né? Isso aqui tá me consumindo um tanto de energia. E não tava resolvendo. Não tinha caído um negócio no chão. Isso aqui, quando cai no chão, às vezes pra pegar, é um inferno. Porque eu não tenho essas barras também pra fazer, né? Daniel. Silício. Ah, o que tá fazendo aqui, cara? Vem pra cá. E mais alumínio que a gente tá precisando, né? Vai precisar sempre. Vamos ver se eu vou conseguir pegar isso aqui, cara. Quando derruba no chão, ele buga de um jeito. Ah, dá pra pegar assim.
Acabei com eles aqui dentro, pronto. Pelo menos ficou limpo o nosso troço aqui, né? Agora a gente vai tentar fazer, claro. Deixa eu guardar esses minérios de novo aqui, sobrou mais alguns na mão, né? Silício, alumínio e titânio, né? Vamos ver quanto é que sobrou de energia para nós. O nosso problema está na energia. A gente está tentando chegar até na energia lá, né? Ó, ficou 383 disponível. Só claro que agora o calor não vai se mexer mesmo, né? Ó, tá 7,48 agora, né? Vamos dar umas voltinhas para isso. Vocês vão ver que não vai mexer. Porque, opa, 7,49, subiu um. Ele continua subindo por quê? Porque eu botei um lá fora. Já, né? Mas a gente vai fazer mais. Muito bem. Aqui vai três Superliga, né? Três Superliga e duas coisas, né? Duas, então dá pra fazer 1, 2, 3, 4, 5. Quanto é que ele consome de energia? Cinquenta. Nós temos 300, né? É. Dá pra fazer uns 7, né? Bom, não sei se vai dar pra fazer 7, porque eu tive que fazer uns pó... Ai, me liberou esse aqui. Vamos fazer 3 por enquanto, né? 3 por enquanto. Então, 9 Superliga. Nem sei se eu tenho aí Superliga. Tenho, assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1... A gente põe ele aqui fora. Porque eu preciso liberar as T4 para fazer pressão, gente. Porque eu enchi de máquina aquilo lá, ó, tá vendo lá no fundo, ó? Lá para trás tudo, botei umas 50 daquelas lá. E não tá subindo a pressão também, sabe? Porque tem que botar as T4. Então, para não chegar ao caminho da T4, a gente tem que botar o calor. Que é o calor que vai liberar a T4, né? Vai ficando meio bagunçado, mas vai assim mesmo. Dá uma olhadinha se deu uma se dá dando uma mexidinha no calor, mas é muita diferença, né? De produção de calor, né? 28 para 538. Olha o absurdo, né? Por isso que a gente tem que fazer a evolução das coisas. Vamos ver aqui. Calor. Ó, 763. 64. 65. Ele tá indo mais rápido, mas nós temos que fazer ele andar mais rapidozinho, um pouco, né? Então, porque a gente quer liberar o calor para chegar na broca T4. Para nós poder meter pressão para poder liberar, né? Esses aqui, os minérios, né? Então, esse é o caminho que a gente está fazendo. Aqui, por exemplo, assim a gente. Aqui, ó. Eu, para fazer o pó explosivo, eu preciso de enxofre, né? E eu não tenho mais enxofre ali na mina. Eu preciso botar uma mineradora lá dentro para pegar enxofre, sabe? Nem, por exemplo, ósmio também eu não tenho mais, né? Pra fazer o pó explosivo aqui, eu preciso, então, ó, pegar enxofre, dois enxofre, né? De repente a gente vai tirar essa mineradora que tá aqui um pouquinho, né? E vamos botar ela lá no, no para pegar enxofre por enquanto, para nós poder fazer esses pó aqui, né? Queridinho, até que a gente tem alguns, ó, né? Vamos sair mexer naquela máquina ali, então tentar botar ela lá, que é a única que a gente tem, né? Daí não vai mexer muito na energia. Nós temos 228 disponível. O problema é que a gente não tem material, né? E a gente monta essa máquina aqui e vamos dar uma explorada, né? Só que para explorar aqui não dá para sair sem comida, né, cara? Se eu sair sem comida, sem água, aqui levei um ferraço, hein?
A gente vai explorar uma nave grande que tem lá no fundo. Mas antes vamos então colocar uma máquina para pegar enxofre. Hein? Olha como é que tá os nossos lagos, ó. E já tá começando a aparecer os musgos, ó. Tá ficando verde, ó. Mas nós estamos na fase fácil. Quando chegar na fase dos insetos, a gente vai ter que cobrir, né? A gente vai ter que cobrir toda essa área aqui. Desses negócios de alga aí, ó. Que eu só tenho um pouquinho, né? A gente vai lá em cima, ó. Tem uma nave abandonada lá em cima e uma caixa dourada. A gente vai pegar ela hoje. Enquanto o nosso calor vai subindo também ali. Meio na manha do ganso, agora que a gente botou aqueles maiores ali, né? Mas é muita diferença. Pra gente poder partir pra pressão, né? Quando você coloca a mineradora no chão, ela diz o que tá dando, né? Eu não vou botar aqui porque por ali tá bloqueado. Dá pra descer por ali daqui a uns tempos, né? Aqui ainda tem uns enxofres. Deixa eu dar uma catada nos enxofres, mas eu queria fazer isso aí depois. Ó. Se você olhar aqui. Aqui dentro ela diz, ah, tá dando ferro, ó. Mas vai vir enxofre também, tá? Aqui. E se você olhar aqui, tem pedrinhas de enxofre no chão. Só que tem que ficar catando pra lá e pra cá, eu não tenho tempo agora. Mas ele vem enxofre aqui, tá? Muito bem. Vamos lá dar uma explorada na nave lá no fundão, então? E pegar uma caixa dourada? Então a gente faz um pouquinho de aventura também, né? Vamos levando comida, esse trocinho fazer a. Tem uma nave grande lá e uma caixa dourada que eu quero mostrar para vocês a localização. É lá atrás daquelas montanhas lá em cima. Que aquela nave lá no fundo eu já olhei, tá, gente? Eu olhei solo, tá? Eu não tenho ainda o negócio que dá para tomar água na chuva, tá? Tomar água nos lagos, que a gente não passa, não precisa trazer água. Volta e meia tem um laguinho para lá e para cá. Você toma, tá? Mas as águas, elas vão subir mais ainda, sabe? Com o tempo, sabe? E aí vai me liberar mais enxofre. Eu vou fazer mais aquele spoiler, eu vou botar mais aquecedor, né? Provavelmente no próximo vídeo a gente já vai estar fazendo as máquinas de pressão T4. É o caminho que tem que seguir, né, gente? Não tem outro jeito, né? Não queria pegar isso aqui agora, mas vai, né? Olha que bonito isso, cara. Onde é que eu tô indo, meu Deus? Não é pra cá? Nossa, como que eu me perdi desse jeito, meu? Eu saí do alumínio e vim pra cá, ó. É lá que tinha que ir, ó. Vim pra, saí da porta ali e vim pra cá. É aqui que tem que subir, ó. Vim achando bonito e vindo. Vai ter muitos lugares novos que abriu que eu não conheço direito, cavernas e outras coisas que a gente vai fazer, tá? Por enquanto vamos fazer o que tá mais na mão aqui, tá? Que é essa nave aqui e pegar a caixinha dourada, tá? Tá, muito bem. Vamos fazer uma casa aqui para não dar rolo, né? Que fica um espaço intermediário aqui. Eu precisava de três ferro, né?
Bom, tem uma caixa dourada para cá, então. Perto desse arco aqui vai ter uma pedra aberta, gente, tá? E essas caixas douradas aqui é importante que elas venham. Vem itens bons dentro, tá? Eu não lembro bem onde é que é. Aqui ou aqui? É em cima de uma pedra dessa. A pedra dessa que é aberta, eu acho que é essa aqui, ó. Mais baixinha. Tá? Então fica perto do arco aqui, tá? Ó, a caixinha dourada aqui embaixo, ó. Muito bem, eu peguei três ferros. Vai fazer um baúzinho lá dentro, né? Pra guardar as coisas antes de nós começar. Ah, vai dar uma tempestade. Olha aqui, ó. Vamos comer um troço desse e vamos tomar uma aguinha. Eu devia ter feito um negócio de oxigênio, eu acho, aqui. Que eu não lembro como é que explora aquela coisa aqui dentro. Vamos lá. Deixa um pouco longe. Eu trazido um de oxigênio e tinha lá no fundo, né? Agora a gente começa a encher a mão de coisa aqui, né? Não adianta ele deixar essas caixas aqui que não dá respawn, pô, de coisas. E vocês vão ver que aqui vai ter um secreto, gente. Se eu não me engano, é aqui, tá? Aqui nessa água. Vai, tio. Aqui não tem mais nada, aqui não tem mais nada. Agora seria na água, só que nós vamos ter que esvaziar a mão, eu acho, primeiro, né? Tá, aqui não tem nada. A gente vai vir aqui e aqui onde é que sai, né? Ok. Tô com metade do ar, vamos dar uma olhadinha, depois a gente volta. Só vou descarregar isso aqui lá. Aqui no mesmo lugar que nós estávamos, não? Aqui já é outro. Não, aqui é o mesmo lugar que a gente tava, né? Tem mais uma caixa aqui. Ai, vamos, meu. Vou passar aqui. Eu tenho que desmontar isso aqui? Não. Ô, louco. Tá, deixa eu guardar isso aqui. Depois a gente volta aqui de novo, né? Não vamos ficar sem oxigênio. Devia ter feito aqui, ó. Caso pra fazer lá no fundo, né? É que ali é um ponto intermediário, que eu vou pra lá e eu venho pra cá, sabe? Por isso que eu gosto de deixar essa casa aqui, sabe? Depois a gente escolhe os melhores itens pra levar embora, né? Ok, vamos lá então. Já ficou bonita a imagem de novo. Se não me engano, aqui começa a revelar uma partezinha da história também, sabe? Tem muita história que foi introduzida, sabe? Eu não conheço direito, tá, gente? Que a época que eu joguei não tinha. Esse é um jogo que ele tá atualizando sempre, sabe? Eu fiquei aí um ano quase sem jogar, sabe? Né? Vamos pra cá, deixa eu ver. Não me engano, se não é aqui. Aqui, ó.
Vamos, tio, não demora. Ah, tá vendo que tem caixa aqui pra pegar, né? A gente entrou. Hoje foi inaugurada no portal de dobra, que é esse aqui que caiu, tá? Espacial. Levou 2 anos para construir e finalmente poderíamos chegar facilmente aos setores de tal Prime. Mas logo depois de ligarmos o reator de energia principal, tudo deu errado. A energia caiu imediatamente, todos os reatores estabilizadores quebraram. Em pouco minuto, a espaçonave foi inexplicavelmente atraída pelo planeta mais próximo. Tentamos de tudo para consertar, mas parece que nada a fazer. Toda a tripulação escapou através da cápsula de fuga, enviando-se nosso corpo. Eu estou indo para o meu pódio agora, que desperdício. Todos os meus trabalhos estão perdidos. Não consigo entender o que aconteceu. Isso não deveria ter acontecido. Mas aconteceu. Aqui tem um reator, né? Que a gente vai poder ligar ele aqui. Vai abrir. Eu não lembro o que que abre aqui, tá? Que abre umas portas, algumas coisas aqui, gente. Mas eu não tô lembrado direito. Quando a gente fazer o gerador esse, ele vai abrir umas partes aqui que a gente não conhece, tá? Mas eu não sei direito o que que é, tá? Eu não lembro agora de cabeça. Mas que raios? Construir alguma coisa ali sem querer. Era só isso, não. Deixa eu ver se tem mais. Deixa eu lá voltar pegar o oxigênio. Vou dar mais uma fuçada aqui. Se não me engano, tinha uma outra porta ali. Deixa eu ver se eu consigo achar. Sempre vai pegando itenzinhos, né? E também faz parte da exploração pra tu conhecer o planeta. São várias naves caídas, várias mesmo, sabe? E cada um tem um segredo, uma forma de você abordar ela, sabe? A comida não precisa. Vamos ver se tem outra coisa aqui. Vamos ver se tem mais alguma coisa ali. Deixa eu dar uma olhada, mas eu acho que não. Eu vou chegar na porta e vou dar uma procurada se tiver o monstro. Senão a gente vai pegar aqueles itenzinhos ali e vai ir pra casa. Olha que bonita essa parte desse planeta. Tô louco, tio. Que loucura, tio. Tá, vamos ver se eu acho alguma coisa aqui. Daí eu mostro o caminho. E a gente veio daqui, a gente foi pra lá, né? Tem uma caixa ali, né? Tem placa. E aqui tá tendo um túnel, ó. Tá vendo, ó? Era essa parte aqui que tinha, assim. Agora a gente vai andar aqui pra dentro, ó. Tem um secreto aqui, ó. Não quero voltar, cara. Não me engano, tem uma outra parte aqui que vai abrir. Mas que escuridão que tá aqui embaixo da água, cara. Não tô vendo nada. Eu não tô conseguindo passar aqui. Será que era só isso? Não pode ser. Deixa eu dar mais uma procurada aqui. Vou entrar aqui de novo, tá? Se não me engano, tinha uma mensagem lá no fundo. Deixa eu dar uma olhada. Posso estar enganado, tá? Ah, ficou um chip aqui, ó. Devia ter trazido uns tubinhos de oxigênio, né, cara? Tá, então é pro lado esquerdo aqui, né? A gente tem que... Eu não tô conseguindo pegar essa caixa aqui. Eita! Pronto. Vou guardar lá e vou voltar de novo, que eu quero dar mais uma fuçada ali. Eu não sei se, por que que tá tão escuro ali dentro, cara. Se eu não me engano, depois tu liga o gerador que você vai ter acesso ali, tá? Não tenho bem certeza, então não lembro mais, tá? Que eu detesto ficar com fome, tchê. Tá, deixa eu fuçar pra ver se tem alguma coisa. Mas se eu não me engano, é depois que liga o gerador.
que você consegue ter acesso, mas não tenho bem certeza. Isso aí nós vamos ver no futuro, tá? Opa! Aí sim, hein? Errei a porta completamente. Aqui. Aqui. Aqui tem isso aqui que não mexi, né? Deixa eu pegar. Vou deixar essa caixinha aqui de referência, né? Caso eu me perder. É, realmente, se não me engano, isso aqui vai abrir só depois, gente, tá? Não adianta pulsar aqui, senão eu vou ficar preso. Depois que você conseguir botar energia aqui, se não me engano, abre aquele portal lá no fundo, tá? Mas não tenho bem certeza, isso aí a gente vai ter que testar depois, tá? Você vai fazer o reatorzinho, vai colocar ali dentro e vai abrir uma passagem lá. Acho que é assim. Era isso aí. Se eu não me engano, é assim mesmo. Mas posso estar enganado. Muito bem. Pegamos todas as coisinhas. Gostaram de conhecer? Esse aqui é o portal, né? Portal que caiu, ó. Pegar nossos trecos e vamos para casa. Pegar uma caixa amarela. Inspecionamos o portal. E hoje a gente viu ali que a gente vai ter que subir o calor, né? Para poder chegar na broca. Bom, eu vou ver o que que eu vou levar agora aqui. Vamos começar a inspecionar aqui. Eu vou levar tudo no fim, né? Essas varas aqui eu preciso. Isso aqui é muito importante, né? Esses verdes, principalmente. Essa flor aqui de 300 eu não posso deixar. Ah, peguei um pó explosivo, ó. Dá pra fazer mais um aquecedorzinho, não é nada lá, mais ajuda. Esse chip aqui pra nós pegar o troço, né? Uma comida pra passar nos beiços, né? Uma aguinha pra nós tomar aqui. Vou levar esse aqui, levar esse ósmio também. Um enxofre que eu tô precisando. E nossa, mãe, aqui mais um enxofre, né, que eu quero. Esses dois aqui também vai. A vara de iridium, vara de iridium. Mais um chip. Essa flor 150 aqui. Essa aqui de 400 já é boa. Mais um enxofre, né? E mais um foguetão. Esses foguetão também são caros. É mal menos isso, né? Isso aqui eu não tô precisando por enquanto. Vamos deixá-lo. E vamos levar mais um. Se dá pra fazer mais uma barrinha disso aqui, eu meto mais um gerador, mas eu acho que não dá. Enchi uma mão de coisinha boa. Vamos pra cá, tá? Vamos fazer mais um aquecedor, né? Não pode sair pro lado errado, né? Pra cá, ó. Vai pra cá? Vai pra cá. Ixi, já me perdi. Olha como ficou vermelho. Bom, vamos até em casa, então vamos fazer mais um aquecedor. Vamos ver quanto é que subiu, né? E vamos ver se ele vai dar mais uma velocidadezinha pra nós chegar e liberar a broca pra liberar a pressão, né? Então agora eu vou ficar fazendo minhas coisas aí até subir, até liberar a broca, o próximo vídeo, tá? Enquanto isso, eu fico farmando, né? Farmando aqueles materiais, coletando alga, né, gente? Porque vai muita alga, sabe? E água. Eu já tô fazendo agora, então eu fico coletando alga e fazendo aqueles potinhos ali. Eu vou mostrar para vocês que depois vai precisar bastante, né? Tá, vamos até em casa para nós fazer essas peripécias, então. Eu vou botar minha casa lá do outro lado, devia ter botado aqui. Cada vez que eu passo aqui eu falo isso. Eu devia ter botado aqui, né? Quanta viagem a gente faz daqui até lá, perde um pouco de tempo, né? Vamos ver se você mexeu um pouquinho. Ó, o calor tá em 11, é uma porcaria, mas tá indo, né? Nossa, a gente tem que chegar em 40. Não, é 41, não é tanto, né, cara? Tava quanto a gente mexeu? Tava 7, agora já tá 11, ó. Tá indo, gente. Ele vai chegar devagarinho e vai chegar pra liberar o negócio da pressão, porque a nossa pressão tá medonha, sabe?
né? Vai precisar muita pressão ali. E as T4, uma daquelas T4 produz 10 vezes mais que as outras. Aí rende muito, né? Tá, deixa eu guardar esses itens da mão primeiro. Esses potinhos aqui que eu tô fazendo, ó, gente, ó. Né? Brinja, ó. E fica pronto, né? Que é feito com algas, né? Eu vou catando as algas, botando aqui dentro. Eu tô com pouca água, ó. E água, eu vou botando aqui as águas e daí vou fazendo esses potinhos aí. Que vai precisar depois, né? Nós pegamos 4 chips, vamos olhar o chipinho, que vai liberar, né? Nossa, já não tem mais diagrama, ó. Não tem mais diagrama de... Isso que a gente não pegou quase nada, hein? Onde é que eu botei minhas coisas aleatórias? Diversas aqui, vai ficar aqui. Olha quantos foguetão aqui. Nós não fizemos a base de lançamento de foguete ainda, hein? Vamos ter que fazer. Esse materialzinho que a gente pegou ali, né? Vai nos ajudar a fazer mais 3 reator desses de calor, ó. Depois vou ter que puxar outra linha de lá pra cá, ó. Como essa massa saída rendeu? Olha quanto a gente fez. Ó. Eles rendem 500 cada um de calor, né? Agora vamos ver se o nosso calorzinho tá andando. E eu posso botar mais deles ainda, né? Porque aqui a nossa energia ficou quanto? 40 só. Agora nós estamos no limite da nossa energia. Vamos ver o nosso calor ali, como é que tá andando agora. 68. Ele tá andando um pouquinho mais rápido. 69. 70. Agora tá indo, né? Então a gente precisa chegar aqui com o calor em 41, né? E ele tá 11. Agora ele vai andando, só fazendo as coisas para lá e para cá. E ele vai dar um pulo, né? Qualquer coisa eu faço mais um reator desse aqui. Eu tenho uma vara de urânio aqui, ó. Ó, tudo coisa que a gente pegou lá, né? Não peguei uma vara de urânio, não. Não consigo fazer urânio, não deu pra... 1, 2, 3, 4, 5, 6, são 9. Mas mais uma caixa que eu pego para aí, eu consigo fazer mais uma barra de urânio. Eu boto mais um gerador ali e meto mais uns aquecedores. Gostaram, gente? Esse aqui foi mais um videozinho de Planeta Crafter. Espero que vocês tenham gostado, gente. Ele vai ficando por aqui. Até mais, valeu! Tchau!